Toda hora. Olha lá o jeitinho dela, galera. Ó, ó, ó. Na hora que eu já fui abrindo, ó. E é gala, galera. Não tem jeito. Nosso amigo Jean, nosso amigo Wesley. Tô na consultoria. Tem gente que tá emagrecendo o pássaro. Tá dando certo, ó. E ela já querendo outra gala. Então, galera, é isso. É isso, tá? Olha aí, ó. Alimentaçãozinha da fêmea. Ó, vamos ver o que eu botei aqui pra ela hoje.